Chico. Não? Que bom encontrar vocês aqui. Bom dia, Margarida. Bom, sou Chico. Eu só vejo você na internet agora, Margarida. Você tá muito chique. Não chique nada, sou chique. Quiser trazer suas plantas hoje pra vender? Não ia vir, aí resolvemos vir na última hora. Por causa da chuva, né? Chovendo muito e tinha pouca coisa, né? Não, mas a chuva é ruim por um lado, mas pra vocês que plantam, ela é boa, né? Não pode reclamar, né? Precisa muito da chuva. O que vocês trouxeram hoje, seu Olívio? De tudo um pouquinho. De tudo um pouquinho. Beterraba. Cebolinha, beterraba. Rabanete não, né? Não. Esse é... Alho poró. Alho poró. Brócolis. O alho que o senhor... Esse é aquele alho que nós trouxemos semente, que eu não lembro nem quem que deu, né? É? Foi lá quando você trabalhava com o seu Tarcísio, não era? Verdade, cebola de cabeça. Cebola de cabeça, gente. Olha só, que beleza. Ô Margarida, essa cebola de cabeça pode reservar pra mim aí umas quatro? Já pega umas quatro aí pra mim. Qual que o senhor quer? Essas quatro aí, tá bom. Leva cinco já. Leva cinco então, leva cinco. Seu Olívio é bom vendedor, né, seu amigo? Tem que incentivar. Olha, você trouxe broto de abóbora. Serraia. Serraia. O povo adora serraia, né? O povo ama serraia. É. Que bom. Açafrão. Açafrão. Manjericão, hortelã. Ah, isso aqui é aquele coentro, né? Coentro isso. grandão. É. Isso aqui é aquelas... Aqui como é que chama? Docinha, casca de limão. Casquinha de limão, cristalizada. Vou mostrar direitinho ela aqui. Ah, o sabão de cinza, lógico. Casquinha de limão. E o famoso sabão de cinza da Margarida. Aqui, ó, o açafrão tem bastante. Gente do céu, mas onde vocês arrumaram tanto açafrão pra fazer isso? Tinha uma plantação lá, né? Vocês tinham plantação? É. Seu Olívio já tinha? Ou era... Já tinha lá e ela tinha também. Aposto que o senhor tinha e nem dava bola não, pra isso, né? Não valia nada. Acertei, né? Não valia nada. Não valia nada. Agora tá valendo ouro, muito, né? É. Vale ouro, até a cor dele é de ouro lá, gente. Até agora é procurado no Brasil inteiro. Que legal, tem gente. Tem de raiz também, ó. O que, que é isso? Ah, tem açafrão. A raiz do açafrão também, né? Escuta, Margarida, o sabão de cinza voltou a vender alguma coisa ou não? Tinha dado uma parada, né? Graças a Deus. Voltou a vender, né? É, eu acho que é temporada mesmo, né? É. A azedinha que eu tô vendo aqui, né? Azedinha. Tá perdendo azedinha, tem um monte. Beterraba. Ah, essa coraça. Ô, Margarida, bota duas beterrabas pra mim, então, sabor junto com a cebola. Pode ser? Você não tem Pix, não, né? Tem Pix? Tem. Margarida tem canal no YouTube, tem Pix. Caramba, tá ficando muito chique, viu? Legal. Nossa, Chico, a couve remédio. Que é isso? Aquela couve que é mais remédio. Essa couve é remédio? É. Ô, Margarida, você me deu essa couve aí que tem essa bordinha branca, ela pegou lá em casa. Pegou? Essa aí é bom pra... Por que ela é remédio? Diabetes. Pra diabetes. Pra diabetes? É. Ah, mas eu não tenho isso, que pena. Então não vou poder tomar. Mas aí é bom. Que bom, o senhor não tem. Que bom que eu não tenho, né, gente? Tô brincando, é isso mesmo. Mas come a couve, enche a barriga, né? É, enche a barriga pelo menos. Mas ele alimenta também. Alimenta pelo menos, né? Muito legal. Você separou o meu aí, Margarida? Separei, já tá guardadinho. Então tá bom. Então deixa eu terminar de filmar, daí eu vou pegar as coisas aqui. Cebolinha de raiz. Cebolinha de... Ó, eu acho legal você vender a cebolinha com a raiz, porque tem umas pessoas que vendem sem raiz, eu acho tão ruim. Mas é que às vezes murcha logo, quer plantar também, né? Exatamente. Já tem a mudinha. Não vai, poró. Ah, dá esse alho poró pra mim também, só tem um, né? Tem mais? Ah, mas então dá esse um pra mim. Tem mais, hein? Eu acho que não. Tem. Tem? Não tem, é, não. É, não, três, é... Viu a cebola? É três, ó. Três aí, por lá. Oi? Viu a cebola? Não, já comprei. Nossa, coisa mais linda. Já comprei, né? Antes que acabe. Pode levar tudo. Vou fazer uma sopa hoje com isso aí. Gente, obrigado, então. Seu livro tá bom? Graças a Deus. Graças a Deus tá bom. Beleza. As mandioca que o senhor plantou lá já cresceram? É, nasceu um pouquinho. Nasceu então, ralo, mas ó, nasceu. Seu Olívio, eu já perguntei pra muita gente. Eles falam o quê? Plantar mandioca no frio? Não, ela vai, sei lá, ela vai ficar emperreada, não sei o quê. É melhor nova de plantar mandioca, nova de julho. É a nova de julho. É. Então, aí a nova vocês vão mostrar no canal plantar. Lá, né? Nasceu que nasceu, tá bonito, mas a gente pegou os pauzinhos e ficou no sol lá esperando chegar a hora de plantar, secou um pouco. Ah, secou um pouco. Mas tá bom. Ainda tá nascendo, mas nasceu um lá, outro cá. É. Mas tá bom. Então tá bom. Depois vocês me contam. Mostra no vídeo lá, Margarida. Mostra o seu canal. Margarida e sua horta, né? Isso. Legal, a gente vai botar na descrição aí. Obrigado, gente. Obrigado, senhor também. Opa.
Dona Maria, bom dia. Bom dia. A senhora está feliz que a feirinha voltou para a praça? Muito feliz, muito feliz, muito feliz. Então, a praça, para mim, é o lugar onde os turistas vão, lógico, onde as pessoas se reúnem, onde fica mais visível a feirinha, né? É verdade, verdade. Conta para mim, o que a senhora vende na sua barraquinha aqui? Oh, eu já sei, mas conta pro povo aí que está assistindo. Pastel de bambu, coração de banana, de queijo, carne, misto. E a ver, tem umas tortas de frango, uma rosquinha, uhum, um pão de sal, um pão salgado, uma rosca doce. Esse é o que eu vendo. Tudo é a senhora que faz? Tudo eu que faço. É. Tudo eu que faço. A senhora faz na sua casa, então, no dia antes e traz pra cá. Dia antes traz pra cá. Agora, a massa do pastel, que é uma coisa que a eu acho... A massa, pastel é uma massa caseira. A senhora que faz também? Não, a massa eu não faço, mas eu compro de uma amiga minha que faz. Ah, é caseira a massa? É caseira, é feita em casa mesmo. Porque faz 3 anos que eu compro a massa dela. Ah. Ela é comadre da minha irmã que descobriu lá. E eles fazem em casa e eu pego dela a massa. Só que eu não faço, mas é a caseira. Será que ela ensina como que faz? Porque eu tenho a maior curiosidade, porque eu já escutei cada receita de massa de pastel que vai até pinga. É, mas essa acho que não vai pinga, não. Não vai. Eu não sei se no profetinho que tem explica mais ou menos que vai. Porque ela vende só a massa? Vende. Ah, tem a massa também aí, gente. Olha só. Deixa eu mostrar pra você. A senhora não falou que vende a massa. Vende a massa também. É. Pra pessoa fazer em casa. Ó, olha como é que é. Ah, eu acho que tem escrito aqui, ó. O que que vai? Não sei se. Não, se não, não. Só tá escrito que vai. Os ingredientes. As ingredientes, né? Então. Ah, mas não tá falando que tem pinga, não. Não, não tem pinga, não. Essa não tem. É gordura vegetal. É, mas ela é só. É, explica, é só o que vai e é o que ela faz. Legal, beleza. É? Escuta. Muito boa. Cadê sua filha? É Angélica? Aonde? É Ângela, Ângela. Ah, eu não dei. Eu queria vir, mas já ficou lá com a minha mãe, que a minha mãe não tá quase andando, tá andando muito pouquinho. Mas Dona Lourdes, mas né? Faz os balai, mas faz as peneiras, até nem trouxe as peneiras dela hoje. Puxa, mas que tá pena, fazendo bem a mesma hoje, coisa, né? É. Nós já fizemos um vídeo com a sua mãe. Já, lindo. Já fez com a mãe. A senhora traz também o material dela para vender aqui? Ela tá também. Fazendo um pouquinho, mas eu tô trazendo. A Crezinha mandou trazer, eu tô trazendo. Balai e peneira. Sábado eu trouxe. Não, eu trouxe peneira, trouxe a cestinha, trouxe aquelas coisas que ela tá fazendo lá. Então, e os doces ela não vai mais, agora eu que tô fazendo os doces. De goiaba, cadê de cadê os doces? Nada, eu não trouxe os doces, porque começou agora, faz 2 sábados começou. Ah, então a gente então vai fazer. Então só não acumulou o doce. Não, não acumulei ainda não. Então sua barraca vai ter. Vai peneira, ter doce, balaio, doce. Os artesanatos da Ângela. Da Ângela vai trazer, se Deus quiser. Massa de pastel e todo tipo massa de pastel. Massa de pastel também eu vendo, também a massa. Se eu quiser a massa também eu vendo. Tá já, já tem bastante gente que compra já. Aham. Dona Maria, quanto que custa o seu pastel hoje, para nós comparar? R$6. R$6. Ele é grandão? Como que é? É aquele tamanho ali? É, você quer filmar esse tamanho? Vamos filmar o tamanho, depois a gente vai filmar ele fritando. Foi aí ou foi? Não, tá bom aí, já dá pra ver já. É um tamanho normal de pastel, é, né? É, normal, né? E vem com bastante recheio? Ah, não tem muito recheio, porque tá precinho barato, né? Não pode falar isso, pra mim, né, Maria? Ah, não pode falar? Não. Então tá. Senão pô, porque é com muito recheio, né? Então vamos pôr muito recheio, mas agora você tem que coisar aí. Daí nós coisa aqui. É recheio normal, né? Pra ele poder fechar. Ô, Dona Maria, então, a senhora falou que o seu pastel é com broto de bambu. Coração de banana. E coração de banana. Onde que a senhora arruma isso? Porque o broto de bambu não tem. Não, mas eu congelo. Quando é o tempo dele, eu corto tudo e faço e deixo prontinho e congelo ele. Aí eu vou fazendo. Tá senão certo. Não tem mesmo. Tem que congelar, se né? Se você não guardar, não tem mesmo. Tá, o coração da banana é mais fácil, coração né? Coração você acha, coração você consegue. Beleza. E a senhora que faz receita eu sua mesmo da que sua cabeça? Eu põe na minha cabeça tudo que tem ali, eu vou colocando. Então tá bom. Vou colocando um monte de coisa. Legal. Agora minha foi pra cebolinha, foi picar lá, já vou colocar ali. Aqui o coração. Ah, a senhora tem aí, né? Pra mostrar. Tudo, eu ponho o brócolis, põe coração de banana, põe palmito, põe tudo. Põe várias e põe o misturo. 4 qualidades aqui. 4 qualidades de couve-flor. Broco, couve-flor, coração de banana, bambu, palmito, mistura tudo. Nossa, que interessante, é, né? Então. Parece carne, né? A gente olha assim, parece aquelas carnes meio cruas é, ainda, então, né? Então, carne frango, vegetal, né? Vegetal. É, não, um frango mesmo, tô achando que parece então. Um frango mesmo. Aí, né? Mas tem broco, tem tudo. Não quer um pastel de broco? Então já vai tudo junto tá aqui. Tá certo. Mistura tudo. Tudo. Legal. Dona Maria, obrigado. Então, eu vou voltar aqui para filmar a senhora fritando os pastéis depois. Ah, tá bom, valeu, viu? Se tiver alguma coisa errada, você paga. Eu paga que não encheu muito, né? Não encheu muito o pastel. Tá bom, obrigado. Tem a tortinha de frango também, tem a rosquinha. Opa, tá chegando o quê? A cebolinha?
cebolinha pra pular na carne. De onde será que veio essa cebolinha? Você pode falar? Hã? De onde que veio essa cebolinha? Do supermercado? Da menina. Menina ali. Ah, é da... Como ela chama? Da... Da Margarida? Da Lourdes, da Lourdes. Lourdes, de Lourdes. Ah, é da horta dela, então. É, peguei da horta da Lourdes. Maria. Então é fresquinha. Aqui. É, fresquinha. Legal, gente. Obrigado. Obrigado, senhor. Come a casquinha aí, ó. Não, agora eu não vou comer, não. Ah, não. Não, obrigado, viu? Tá bom, então. Obrigado, senhor. Eu gosto de dar doce goiaba. Aí sim. Eu gosto de laranja também. Tem? Dona Lourdes, bom dia. Me falaram que a cebolinha ali da Dona Maria veio da sua horta, é verdade? Ah, foi. É. Minha horta. Eu queria que você mostrasse pra nós o que você produz. Você é morador aqui de São Francisco? Eu sou morador daqui, nasci aqui. Nasceu? Perto do portal ali, no bairro Cateto. Ô Lud, então eu queria que você mostrasse o que você faz, né? E se você tá feliz aqui, eu quero saber se você tá feliz. Ah, tô feliz, sim. Que a feirinha voltou pra praça. Terceiro dia hoje. Terceiro dia. Uhum. Como é que foi os outros dias? Foi bem. Foi bom? Uhum, foi bom. Legal. Vou mostrar então o que você faz. Vai lá. Eu tenho que chegar com a câmera bem pertinho, porque você fala baixo. Só você fala um pouquinho mais alto, melhor. Vai lá. Então, aí eu produzo esses pãozinhos delícia, biscoito. Isso aí é tudo de farinha de trigo. Isso. Não tem nada diet, nada não, né? Esse de, é beliscão de goiabada. Beliscão de goiabada? Isso. Uhum. E esse aqui são recheados ou não? Pode colocar recheio, mas... Não, mas não tem esse aí, não. Não, esse não. É só pãozinho. Isso. Legal. Uhum. Esse aqui... de queijo, massa com queijo, as geleias. Geleia do quê? Ó, tem geleia de banana nanica, uhum, e de amora, de morango. Banana nanica, amora, morango. E um doce. E esse aqui não é de... Laranja. De laranja. E um doce de abacaxi com leite condensado. Abacaxi com leite condensado. Isso, cozido na panela de pressão. Legal. Agora, você tem umas coisas aqui que são de horta, são esses suas são também. São horta lá de casa também. Tem horta, alface, tem espinafre, tem brócolis. Isso aqui é louro? Não, orapronobis. Ah, orapronobis, é verdade. Isso aqui é brócolis. Isso aqui é almeirão, aquele vermelho. Isso. E esse aqui é o limão vermelho. É limão, caipira. Legal. Eu aqui tem mais coisa, tem uns tomatinho casa, pimenta, pimenta cambuci, né? E de giló. Giló também? Tá começando agora, giló. Giló tá começando, tá muito coisa, frio, né? É, tem coisa que tá nova lá ainda. Tá na certo. Minha e aquelas verduras não são suas? Essa não. Essa não, são do vizinho não, lá. Não, é da Madalena ali que vai legal. Começar. Então tá bom, se a pessoa quiser comprar coisa sua, tem que vir aqui mesmo na feira. Você entrega aqui em São Francisco também, não? Quando encomendo. É, você quer dar seu telefone pro pessoal ligar, então não? É, pode ser. Para que o pessoal que tá em São Francisco, né? Uhum. Você tá morando em que lugar? Agora eu moro no bairro do Pocinho. Do Pocinho, mas você isso. Entrega ou as pessoas têm que ir lá buscar? Não, se a pessoa pedir, eu entrego. Dá um sim. Jeito de entregar. Eu venho todo dia trabalhar aqui em São Francisco. Ah, você vem em São Francisco, daí você pode entregar. Aqui. Se for no centro, né? Uhum. Então dá. Diga o seu telefone, Luiz. Então é 996-11-3468. Legal. É 012, né? Isso. Então tá bom. Uhum. Obrigado, então, Luiz. Ah, obrigada, eu. De nada. Bom dia, Dona Miriam. Ai, eu vou pegar meus ímãs no carro. Ainda tem mais coisa? Tem. Então tá bom. Então nós esperamos pra entrevistar a senhora. É, não, e eu vou colocar as de fibra, né? Que legal. Essas aqui são as... Essas que é o... Essas são as novidades, chance. É. Agora eu tô fazendo... Isso é fibra de bananeira, né, tô gente? Tô tecendo com fibra de bananeira, uh-huh. Que eu extraio, né, do... E junto com barbante, né? Inclusive... Tá. Já fizemos um vídeo sobre exatamente. Isso. Exatamente. Então, quem quiser saber um pouquinho mais procura. Como se extrai, você coloca no card para as pessoas poderem acessar. Como é que ficou o nome desse vídeo que a gente fez? Eu nem lembro, mas... Ai, não... Fibra da bananeira, artesanato. Artesanato com fibra de bananeira, isso, alguma é. Coisa assim. Então tá bom. Então, dali para frente, as coisas evoluíram, né? Beleza. Evoluíram. Será que eu vou entrevistar a sua vizinha aqui? A senhora Dona Graça? Exatamente. Bom dia, Dona Graça. Bom dia.
Eu já fiquei atraído pelo seu stand, porque abelha só sabe, gosta de coisa doce, né? Pior, é verdade. Que legal. A senhora é irmã da... Isso, já entrevistei a senhora, fez, verdade. Vocês são as mineirinhas que se instalaram em São Francisco. Exatamente. Lembra que ela fazia crochê? Lembro, então, lembro. Que eu fiquei de ir na sua casa, nunca fui, né? Uhum. Vamos ver se a gente marca alguma com coisa certeza, depois? Com certeza. Legal. Ô, dona Graça, quem que faz as geleias? A senhora ou dona Silvia ou as duas? Nós duas fazemos. As duas? Duas fazemos. A senhora quer apresentar a geleia? Já colocou tudo aí? Não? Tô terminando aqui. Tá terminando, então tá bom. Tem geleias. Eu vou filmando elas, que elas são muito bonitinhas. Doce, caseiro, tá vendo? Aqui, esses doces são de cortar, é isso? É, isso, goiabada cascão e laranja de corte também, de laranja, mas é laranja da terra. Eu acho uma delícia esse doce. Eu acho que eu já vou reservar um pra mim, dessa laranja de corte. Que legal. Pode falar agora. Olha, já? Tem uma variedade muito grande, tá? Tem limão cravo, manga com gengibre, limão siciliano com manjericão, carambola com gengibre, maracujá. Agora, minha pergunta, isso aí é lá de trás que a senhora lembrou as receitas da avó, tia, isso, mãe? Isso, exatamente. Ou é invenção não, também? Não, a gente vai seguindo a família, a tradição. Mas tradição. Eles faziam manga com gengibre? Não, não. Ah, isso então, aí isso é coisa mais moderna. É, né? Isso aí é coisa que eu vou experimentando. Isso, é. Eu faço um pouquinho, vejo, achei que dá legal. Quando, por exemplo, a fruta assim, meio sem graça, não fica tão coisa. Eu ponho alguma coisa. Ponho a pimenta, ou ponho o gengibre para dar um toque, uh-huh, mais saboroso. Já que nós estamos falando disso, uma vez eu fiz um doce que era de laranja amarga com aquele abacaxi que dá no mato, que a turma chama nanás. Uh-huh, isso. Uh-huh. E um pouquinho de doce de abóbora. Ficou uma delícia. Uh-huh. Eu achei muito bom aquele exatamente. Negócio. Exatamente. Exatamente. O importante é isso, você testar os sabores. Vai testando e dá certo, às vezes. Dá certo. Dá muito certo. O que o pessoal mais gosta, qual que é aí? Olha, é o leite. Doce de leite, doce, né? Doce de leite. Ninguém, faço... A turma ainda não desmamou, né? Não. É doce de leite e leite com amendoim, uh-huh, tá? Que eu faço. Agora, o que eles levam também, a geleia de abacaxi com pimenta para acompanhar a carne, esse. Sabe? O figo também fica gostoso. Geleia de figo? Geleia de figo, você põe uma carne assada assim. Tem cada você sabor gostoso, fica assim, viu? Muito, muito gostoso. E tem a maçã com pimenta, uhum, e o limão siciliano também, que o pessoal, além de comer torradinha, eles gostam de comer com queijo e vinho. Sim. A maçã com pimenta também, sabe? Ô, dona Graça, essas frutas elas não dão o ano inteiro. Como é que a senhora faz? A senhora congela ou a senhora só faz na época? Quando eu tenho bastante, eu vou colhendo e vou congelando. Depois eu vou fazendo, tá? Uh-huh. Agora, quando eu não tenho na minha propriedade, eu pego de alguém vizinho e aí a gente faz uma troca. Eu dou o doce pronto e eles me dão a fruta. Uhum, e assim, legal. Fazemos uma troca. E os crochês, não tem mais? Ou vai colocar? Tem, mas ainda vou fazer. Ah, a senhora vai fazer, né? Quanto crochêzinho, né? Onde que... crochêzinho aqui, ele é pra enfeitar. É. Mas não acompanha, né? Não, esse é pra não, enfeite. Não. Então, eu falei pra ela, traz o crochêzinho que... pra ela. Ela fazer. Trouxe ela, algum? Ela... Alguma coisa ela tem aí, né? Deve ter, porque ela gosta de passar o tempo fazendo alguma coisa. Crochê. Trouxe esse capuz aqui pra terminar, que eu resolvi fazer uma cobertura pra orelha. Com esse frio que não acaba, né? Crochê. Que legal. E vocês vão botar o crochê aqui depois também? Uh-huh. Legal. Então, o que vocês estão achando, dona Graça? Porque a feira voltou pra praça, né? Uh-huh. Foi bom? Foi muito bom, né? Inclusive, os próprios moradores aqui do centro gostaram muito. Gostaram. Tá? Porque estavam fazendo falta, né? É. Veio a pandemia, a gente parou com tudo e agora a gente... Mas que bom, voltou, hein? Com força então, total. Parece que é unânime. Acho que não vou nem mais perguntar pra turma, que tá todo mundo gostando. Com certeza. Legal. Gente, parabéns pra vocês. Eu vou comprar algumas geleias antes que acabe. Muito obrigada. Nós que agradecemos. Legal. Miriam, já entrevistei suas vizinhas. Tá, agora suas eu vou te acompanhar. Vizinhas. Agora você vai fazer um tour pra elas. Elas são literalmente vizinhas minhas, nossas, né? É. Aqui na roça, 2 quilômetros é vizinho. É, né? Vizinho, é verdade.
Miriam, você está diversificando sua produção, né? É, você viu? Não tinha essas comidinhas. Ah, aqui. Essas comidinhas quem faz é a tia Rá, que é minha irmã, que faz esses biscoitinhos de leite maravilhosos. Isso é receita de família, não? Receita de família. Como é que eu sei isso? Ah, então, é uma receita de família que minha irmã que faz, né? Que legal. Ela é muito caprichosa. Miriam, por onde você vai começar? A gente ir? Não, nós já estamos, eu já estou filmando já. Ah, você está filmando. Não, eu quero que você apresente a sua barraquinha aqui, o seu stand. Ah, o meu stand. É, você quer que eu espere um pouquinho para você arrumar tudo? Não, tudo bem, vamos lá. Porque olha, no meu contato está escrito Miriam das Mandalas. Eu acho que foi com isso aqui que a gente se encontrou na feirinha. Foi, né? Exatamente. Que era o que você fazia mais, né? É, que eram essas mandalas, né? De barbante. Não, essas aqui, elas ainda são de linha, tá? Uhum. Mas o que eu comecei mesmo foram com os quadrinhos de mandala, uhum, e esses ímãs que são típicos de São Francisco Xavier, tá? Ah, isso aqui é um souvenir de São Francisco. Exatamente, e é uma coisa que as pessoas gostam muito, né? Uhum. E me lembra muito meus tempos de faculdade. Miriam, pera um pouquinho, você pinta cada uma deles? Não. Cada uma delas, você vai ver, elas são todas diferentes, tá? Sim, por isso que eu tô falando. A paisagem, às vezes, é a mesma. Mas faz um por um? Mas eu vou fazendo um por um. Gente, paisagem, tem paisagens que são as mesmas, quer ver? Vamos ver se a gente acha um igual. Mas tudo bem, mas você bota a sua mão em cada um deles. Em cada um deles eu boto a mão, tá? Ó. Esse aqui é o mesmo que esse, só que a paisagem aqui é diferente dessa e as cores são diferentes. Mas você não imprime uma coisa e depois dá um retoque, é isso? Não, tem algumas coisas que eu faço direto e outras, por exemplo, que é mais complicado, aí eu faço esse processo, né? Mas em cima desse processo, aí eu faço o trabalho. Que legal. Exatamente. Quanto custa um ímã desse, Miriam? Esse ímã, R$13. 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 Pra ser uma obra exclusiva, né? É, então. Mas é uma coisa que as pessoas gostam muito, levam de lembrancinha. Sim, porque é uma recordação, né? É, levam. Legal. Tudo, né? Você já tinha os chaveiros das mandalas da outra vez? Os chaveiros eu também tinha, inclusive eu comecei a trabalhar muito a parte interna. Uhum. E uma outra coisa que A parte interna são essas frases aqui? É que é o verso, né? Então, peraí, deixa eu ver. Cadê olha aqui, olha, já gostei. Aqui, ó. O primeiro que deu foi Sinto Muito, Me Perdoe, Te Amo, Sou Grata, que é o Ho'oponopono. Que é o Ho'oponopono e eu faço também as japamalas, né? Uhum. Então eu tenho aqui as japamalas, ainda não deu tempo de colocar. Mas ó, é as japamalas com 108 contas, né? Que eu faço com o mantra. Que legal. E a mandala na frente. Que bonito, Miriam. Você tá diversificando, hein? Tô. Diversifiquei bem. Que legal. Do que eu fiz da última vez. E tá ficando bonito tudo, viu, Miriam? Ah, obrigado. Eu tô achando que seu trabalho tá refinando. Obrigada, muito obrigada. A gente vai, com o tempo, a gente vai aprimorando, né, fazendo coisas diferentes e nunca deixando de lado a arte, né, que é o claro. Que eu acho que é o diferencial do seu trabalho, né? Que é o que a gente ama, né? Que é o que eu estudei, por um lado, na faculdade, né? E por outro, me dá esse prazer enorme de trabalhar com as mãos, de criar, enfim. É um trabalho que eu gosto bastante. Agora, o último foi o da palha do bananeira, não? A fibra de bananeira, exatamente. A fibra de bananeira, que é de onde eu extraio, né? Do caule que eu extraio. E aí eu vou tecendo a mandala, né? Então, ela inclusive é uma mandala 3D também. Ah, é verdade. É. Aqui, vamos mostrar. É. Ela é de 8 pontas, porque são 8 varetas. Mas isso tem algum significado cabalístico, não? Não, na verdade, a mandala é um símbolo perfeito, né? Então, assim, quando eu faço com a fibra de bananeira, ele acaba trazendo a própria natureza, o diferencial da natureza, que não é perfeita, mas ao mesmo tempo ela se distribui pela mandala de uma outra maneira, né? Então isso é uma coisa que eu gosto muito, quando
quando as coisas saem um pouco desse lugar da mandala. Então eu tenho mandalas super perfeitas. Você vai ver aqui, por exemplo, essa aqui, por exemplo, é uma mandala toda feita, essa é exclusiva 100%, não é impressa, não é nada. Eu faço uma por uma. Gente, Miriam, mas isso é um trabalho. É, eu tenho um amigo que me chama de psicopata das mandalas, né? Deixa eu perguntar, isso é a sua terapia? Por isso que você faz? Eu não sei nem como, às vezes, Chico, eu não sei nem como isso acontece, tá? Porque parece que é uma você coisa. Eu viro um canal, porque assim, na hora que eu tô fazendo, eu não tô nem prestando atenção, entre aspas, daquilo. Então eu tenho em casa, que convido você pra um dia ir lá pra você agora ver. Agora nós somos vizinhos. Vizinhos, mesmo, literalmente. Né? Deve dar uns 150 metros. Talvez, né? Eu tenho caixas e caixas e caixas e caixas de desenhos e desenhos e desenhos e desenhos. Porque eu trabalhei no mundo corporativo, eu ia para as reuniões, eu ficava desenhando e as pessoas sempre ficaram de olho nisso, né? Então não só mandalas, mas desenhos astrais, umas bonecas, umas coisas assim. Mas isso era do seu tempo, onde que você tinha que sentar no escritório? Muito, mas muito. E aí assim, mesmo que eu esteja no telefone, eu tenho que ter um papel na mão e aí vai. É um negócio assim. E aí outro dia eu tava olhando uma parede em casa, né? Falei assim, agora que eu tô na minha casa, eu vou pegar uma cola branca, vou colar todos esses papéis nas paredes, você vou passar isso? Um verniz. Eu vou fazer. Você vai fazer? Eu vou fazer. Eu vou pegar todos esses desenhos, uma parede inteira, e depois eu vou passar verniz nela, porque... É a história da sua vida, é a história da minha vida. Exatamente, é a história da minha vida. Vou esperar passar esse caminhão aí, finalmente. Mas legal, gostei desse. Dessas explicações. Vou fazer e quero que você vá lá mesmo para você ver, conhecer. Assim, a gente foi para um lado, o que existe por trás de um artesanato, né? É um artesanato que se mistura com uma arte, né? Tem uma discussão acadêmica sobre... O que é um, o que é outro. O que é artesanato, o que é arte, o que é design, tá que é... Isso se funde tanto nas coisas que eu faço... Que você não consegue diferenciar, O artesanato é aquilo que eu faço com a mão, a arte é porque eu faço um pontilhado, uma... Né? Isso é arte porque é uma pintura, então assim... Deixa para os acadêmicos estudarem. Eu já fui uma, né? É. Então eu também já fiz essa pesquisa de design, arte, artesanato. Já escrevi sobre isso também, enfim, mas é uma coisa que no meu trabalho, pelo menos, ele se funde, né? É uma coisa que. Legal. Uma coisa vai. Ô Miriam, essas coisas que você faz com a palha da bananeira seriam decorativos. A maioria deles decorativos, mas é isso, né? A mandala, ela tem essa função também de trazer uma energia para dentro da casa. Porque, não só porque ela vem da natureza, mas pela própria essência da mandala. Então... Ela traria o centramento para a pessoa, será isso? É para desenvolvimento pessoal, espiritual, para saúde, para tudo. Então aqui atrás, eu coloco, ative a mandala em seu benefício. Então você mesmo, com os quatro elementos, água, terra, fogo e ar. Você pode colocar uma vela, um incenso, um copo de água. E aí, com esses quatro elementos no entorno da mandala, você faz uma intenção, você coloca uma intenção na mandala para que ela te traga aquela energia que você está precisando naquele momento. Legal. E isso aqui eu coloco justamente para as pessoas saberem como fazer isso, né? Como trazer os benefícios da mandala para si própria. Instruções de uso. Miriam, muito legal. Obrigado. Imagina. Eu vou percorrer os outros aí. Tem alguma coisa que eu não mostrei? Não. Não, acho você mostrou tudo. Né? Mostrou. Acho que eu vou passar para dona Cleuzinha, sua vizinha aqui. Ah, tá joia. Depois a gente dá uma volta. Dona Cleuzinha, que foi uma das fundadoras aqui, né? Não, não
foi. Uma das mobilizadoras, não, junto com o padre. É um sonho que foi realizado, né? E de trazer a feirinha. Trazer a feirinha para cá. Para a praça. É, né? E ele deu, nos deu apoio, então nós estamos muito felizes, você viu, tá? Estamos começando, não. Hoje é o terceiro dia. Terceiro dia, então a gente, né? Vai focar. Dona Cruzinha é natural da onde? Onde você nasceu? Eu nasci aqui. São Francisco Xavier. Aqui, São Francisco. Filha de gente da roça aqui. Filha de gente de Minas. De Minas. É, meu pai, ele veio de Santaninha. É. Ah, Santaninha aqui do lado, é, ali, Sapucaí Mirim. É isso. É. E aí... É, ele veio, só desceu o morro aqui, só né? Desceu o morro. É, veio com uma porcada aí pra vender. Veio com a porcada. E começou, montou um armazém, né? Uh-huh. Foi daí que eu tirei meu tino pra negócio. Ah, a senhora aprendeu com seu pai, no balcão do armazém do pai. Do armazém, com 8 anos, assim, já estava lá. Onde que era o armazém do seu pai? O armazém era naquela casa ali, ó, que vende... Fala, perto da farmácia, aquele prédio. É. A senhora nasceu ali? Nasceu. De parteira? De parteira. De parteira. Eu falava para todo mundo que eu não tinha nascido, não, minha madrinha Rita que trouxe. Mas por que a senhora falava isso? Foi porque eu Te falava. Contaram isso? Porque me contaram isso. Minha madrinha Rita que me trouxe, e eu brigava com quem falava, que não era, né? Eu brigava. Que legal. Então, é assim, aí a nossa vidinha de roça, né, que meu pai aprendi, que a minha mãe aprendi a costurar. Aprendeu a costurar. Aprendi a costurar. E a senhora... O meu primeiro trabalho foi uma colcha de retalhos, com 12 anos. Uhum. Costurei a colcha e o dedo. Tem um buraco até hoje. Ah, tem a marca, pra aqui. Lembrar. Isso, quantos anos? Que tem que prestar atenção na hora de costurar, né? Tem, aí eu aprendi. Ô, dona Cleuzinha, eu não entrevistei a senhora, doutor, eu tenho certeza, porque senão eu ia lembrar. Não, eu tava numa entrevista que você fez ali na pracinha, como cliente. Você tava como cliente? Eu apareci como cliente, eu tava comprando, acho que da Vera, não lembro o que era, mas eu vi num dos vídeos, eu me vi lá, muito legal. Mas hoje, então, hoje a senhora vai ser como... Você me entrevistou também lá na associação. Ah, aquele dia na associação, lembro. Legal, com a dona Albertina, né? Isso. Legal. Dona Cleuzinha, vamos mostrar os seus produtos, então? Eu faço um monte de coisa, ó. Agora eu tava pondo os chaveirinhos, ó. Tá. Acabou de chegar agora, marido. A senhora me mostra as coisas e me fala o que é, porque então. O homem não sabe muito bem, às vezes, as coisas, pra que serve, né? Eu falo assim que eu tenho uma loja. Mas é uma loja que isso, eu faço, né? Um pouquinho de tudo, né? E tudo a senhora que faz? Senhora não, tudo eu que faço. Não dá na mão de outro? Às vezes, quando eu tenho muita encomenda, eu... pago a minha irmã para me ajudar. Mas assim, nos acabamentos, nos arremates, né? Mas o que tem que fazer sou eu que decido. O que tem que fazer, né? Ó, eu quero. Tudo que eu tenho de encomenda eu já faço para pôr aqui também. Legal. Eu não sei ficar com uma coisa só, não sei focar num não produto. Só, né? Não consigo. Ah, mas olha, um cliente vê uma coisa só, ele quer ter diversidade, né? Para poder escolher, lógico. Você tem mais fã de prato? Tenho esse, aquele. Tenho do Moniqui, tenho aquele. Vamos, né? Então... vamos começar pelo que vende mais? Vendo mais. O que é? É os pequenininhos? Vamos mostrar lá o que vende mais. O que é isso? Vem aqui pra frente. O que eu mais vendo? Esse macaco, não. Ah, que lindo! Ah, adorei esse macaco. Esse é o macaquinho campeão de vendas. É um muriquizinho, mas é a cara de, né? São Francisco, representa, né? Aqui. Então olha esse, o sorriso dele, que lindo, gente. É. Eu acho que a senhora acertou, viu? E eu faço coloridinho também, sabe? As Quantas crianças cores? Gostam. É, vermelho, azul, quase. É, porque a cor dele é essa, né? A cor dele é eu achei muito interessante. O que a senhora botou ali? Umas coisas de madeira para juntar os braços no corpo? Aqui são miçanguinhas de madeira. Bonito, porque ele é articulado. Articulado, né? Ele é todo articulado, ó. Sim, você ele, pode pendurar ele do jeito que é. Todo articulado. Então. Ô, dona Cleuzinha, a senhora tem muito bom gosto, viu? Ficou lindo ele. Obrigada. Com linhas, poucas linhas, a senhora desenhou um macaco. Falei. Muito e aí, legal. E as bonecas, né? As bonequinhas. Eu também trabalho com bonecas. Faço menos, né? A boneca é uma coisa mais cara, então é um produto que não vende tanto, né? Tá. Mas, assim, eu gosto de ter. Né? Não, tem que ter, agora, né? Agora tá pra chegando também a semana da criança também, quem sabe, né? Então foi por isso que eu fiz agora. Bom, daí tem essas carteiras. E as carteiras, as necessaires, né? Necessairezinha. Isso, minha netinha que bordou. Ah, é? Tem 8 anos. Mas tem cara dela mesmo, né? Tem cara de coisa de criança tem, mesmo. Tem as carteiras. Os panos de prato. Isso aqui, né? Também é o que eu vendo bastante. São Francisco Xavier, o Moriqui. Souvenir, né? O povo. Leva. Olha, esse é lindo, hein? Isso aí é uma... Bonito esse aqui. Top, né? Que... Bolsa para laptop, só tem que explicar, viu? Porque. É que é uma valise, né? Na verdade. Mas é. O professor tá chegando aí, né? Então... É bom.
Aqui essa bolsa, dupla face, ela vira no avesso, dá pra usar os dois. Ah, dupla face? Quer virar pra mostrar como que é? Vira aí pra o povo ver como que é. Ela vira, ela se transforma em outra bolsa diferente. É mais discreta a outra. A outra é o liso com um estampado, né? Olha aqui. Um estampado, outra liso. Isso, é. Aí ela... Você sai com uma bolsa e volta com outra bolsa. É, você pode variar, né? Pode. Legal aí, isso. Ah, mas tem o estampado também do outro lado. Tem. Como é que faz essa mágica, né? De dar um acabamento que serve para os dois serve lados. Do lado. Você não vê costura nenhuma. Não, é. Eu falei, vai ficar aparecendo a costura, mas não. Não vai. Nossa, ficou lindo. Assim, né? Muito legal. Muito bonito. Muito joia. E aí a gente vai inventando, né? Criando. Dona Cleuzinha, esse macaco e as bonecas, a senhora falou, né? A senhora falou que é caro, ó, a boneca. Quanto a boneca é um produto mais caro, é a partir de R$ 70 até R$ 130. Tá. É. Que não é tão caro também, né? Eu não sei mais o que é caro hoje em dia. Não, né? Não, e o quanto o trabalho que dá, né? Não, e é muito bem feito. Agora né? O macaco não, o macaco é R$ 70. R$ 70. Por que o macaco é mais barato que ele é pelado? Não veste roupa, não é veste verdade, roupa. Não tem os acessórios dele. É, ele não foi no shopping coisa comprar. Coisa de boneca, né? Ele não precisa de roupa. Ele é mais barato, claro. É. Muito legal. Vendo também bastante aquele sapo. O saco do quê? De sapo. Colocar... Sapo. Ah, sapo. Sapo. Olha lá o sapo. Cadê sapo? Eu não vi sapo. Ah, agora que... É que tem muita coisa pra gente ver. Esse aqui é o sapinho. Ele é esse aí é segura-porta? Que esse é? Não é segura-porta. Esse pode ser segura-porta com areia. É pra dar susto? Isso não. Esse é semente. Ele é terapêutico. Ah. Ele é terapêutico. Então você pode aquecer no micro-ondas. Pra dor, pra criança que tem medo. Pode assim. Botar no congelador pode, também. No congelador também. Não, não pode molhar. São sementes, ela brota. Ah, né? Tá. Então ele é assim. Ele é um calmante mesmo. Tá. Né? Ele é um esquenta calmante. E coloca na região, assim. Na região tem o tempo do micro. Cada micro-ondas. Cada micro-ondas perde jeito, um né? tempo. Um tempo né? É. Mas geralmente é 20 segundos, assim. E a criança gosta do manuseio, o acalma gosta. E pega. Mas tem muita mulher que não vai querer, tem porque tem não. Nojo de sapo, né? Verdade, verdade mesmo. Perereca e sapo, o povo não gosta. Não, né? Não gosta nem de ver. Não gosta nem quanto de ver, quanto mais tem em casa. Isso aqui isso é de porta ou não? Esse é esse de porta, né? Eu tenho vários modelos de peso, mas hoje legal. Eu só tenho esse. E esse aqui é aquele negócio de viajar e colocar no... Aquela é a naninha, né? Que a criança deita, abraça no colo. Ah, pra abraçar. Já tem o tapa-olho, já dorme junto, né? Que legal. Né? Quanta coisa... Isso aqui é pra guardar... Um necessairzinho, né? Esse aqui é porta-lápis, né? Porta-lápis. Porta-lápis. É um estojinho, né? Ô, dona Cleuzinha, ainda alguém usa lápis hoje em dia? Quem? Senhora... Na escola, né? Caneta. Ah, o povo escreve na escola escreve, ainda? Escreve ainda, né? Gente, eu pensava que era só computador. Não é, então? Não, não é. Pelo menos meus netos, na escola deles, usam sim. Usa ainda caneta, tá usando. O presencial, né? Porque voltou, né? O presencial. Eu achei importante mesmo. Porque tava fazendo falta. Precisava voltar, tá, né? Agora pela internet não, né? Pela internet era... Pela internet é outra coisa. É falado ou é digitalizado? Digitado, né? Digitado, é. Legal. Dona Cleuzinha, obrigado. Obrigada eu. Alguma coisa ficamos sem falar aqui? Não, tá tudo ótimo. Obrigada pela visita. Parabéns por essa conquista da feirinha voltar pra praça. Que bom, né? Legal. Obrigada, viu? Alô. Obrigado a vocês. Ah, linha de contato. Linha Cléia. Cecília. Cecília. Bom dia, Cecília. Agora eu já lembrei quem que você é. Vou mostrar seu trabalho? Sim, vamos lá. Então, tá na sua mão. Ok. Você levanta para falar? Levanto. É, porque daí você fica na frente do trabalho, fica legal. Isso é o frivolité. Uhum. Quer dizer, desculpa. Isso é esse o frivolité. Aqui. Que é uma renda de origem francesa. Uhum. Aliás, há controvérsias. O pessoal diz que deve ter vindo de outros lugares. E parou, dos árabes, alguma França. Coisa, mas quem divulgou foi a França. É, e era uma coisa das mulheres nobres. Uhum. Que podiam se dar o luxo de fazer. É. Né? Tinha tempo para fazer. Tinha tempo, isso, né? Linha, é. Né? E aí, só que naquela época era feito com navetes. Parece um. A navete é aquela mesma do tear, né? Não, é diferente. É diferente? É uma coisinha que é uma ponta, abre outra ponta.
Então, no meio, a gente enrola a linha. Então, uma navete para fazer frivolité. Isso. É. E aí, essa navete... Não tem aí? Não, não tem. Só faz diferente, então? Eu faço com essa agulha, que é o que a gente usa hoje. Não é uma agulha de crochê? Não, é uma agulha... cara de agulha comum, só que é grandona. Tá. Porque aqui a gente trabalha com nós duplos. Ó. Nossa, sua mão já vai direitinho, né? Ah, prática, né? E não dá ler no seu dedo? Não, por isso que eu revezo com o... crochê? O crochê. Ah, pra variar o movimento. Pra variar o movimento. Que legal. Começa a doer um pouquinho. Muda. Eu mudo de técnica. É assim que eu faço, por exemplo, minha câmera. Eu tô carregando com uma mão, agora eu tô com a outra. Sim. Pra não cansar, né? É. E aqui é movimento repetitivo, então se eu não tomar cuidado... Detona, né? É, e aí eu não... Isso aqui é meu... Instrumento de trabalho. Instrumento de trabalho, principal. Legal. Tá? Beleza. Então aí aqui a gente passa depois isso por dentro. A senhora falou nós duplos, né? Isso? Isso. E depois que eu passo por dentro, eu tenho duas escolhas. Se eu fizer assim, eu crio um arquinho, uma bolinha. Sim. Ali. Se eu não puser o coisa por dentro e puxar, cria um fiozinho. Eu crio um arco. Então, por exemplo, aqui é tudo feito de uma bolinha e vários arcos. Mas tudo é uma coisa só, é um contínuo. É, a gente vai fazendo em seguida. Uhum. Às vezes tem necessidade de cortar e como esse que eu estou fazendo. Eu fiz uma parte, agora eu tenho que botar outra linha aqui, fazer a outra parte para grudar pra emendar, aqui. Né? Tá certo. Né? Que legal. Ah, aqui aí tem a explicação, resolvi... né? Não tinha visto. Agora. Depois a gente filma. Diga. É, eu resolvi lançar a coleção dos bichinhos, que eu tenho uma filha que adora gatos. São gatos, agora é que eu vi. É. Aí fiz para minha prima que gosta dos cachorros. Fiz a coruja, que eu adoro. A corujinha. Legal. Ah, o peixe não tem nenhum agora. Legal. Também faço peixinhos, que a filha é ictiologista. Ô Cecília, se a turma quiser comprar, que não seja aqui na feirinha, te acha? Você quer dar algum endereço? Sim. Tem esse cartão aqui? Tem, esse cartão. Vamos filmar o cartão que o pessoal já fica sabendo onde que é. Legal. Cecília Loeb, e aí você... responde tanto para as pessoas. O número de São Paulo quanto o número. São Zap. Daqui tem Zap. Tem os Zap, dois. Beleza. Então tá bom, Cecília. Gostei e dessa o crochê bolsa. Eu faço em fio náutico. Fio náutico? É. Que é impermeável. Ah, tá. Então as bolsas grandes. Podem quando o pessoal molhar. Vai para a praia. Não tem problema de molhar. Leva a bolsa grandona com as coisas de praia. Sei. Quando volta, só dá uma batidinha para sair areia e já tá. Que legal. Você faz com material reaproveitado ou você compra novo? Não, eu reaproveito nos colares. Nos colares. Quando sobra pedacinhos. Ah, entendi. E que sejam de um tamanho que dê para fazer o colar, aí eu faço para não. Porque tem umas meninas que eu encontrei, umas coreanas, que elas compram ou recebem. De descartado, de barco a vela, essas coisas, sabe? Tá. De cordas e coisas. Não é o seu caso. Não. Agora, eu faço isso com uma amiga. Ela faz bonecas. Então, todas as minhas sobrinhas pequenas, vai que eu não bonecas. Consigo aproveitar, eu dou para ela usar nas bonecas. E cadê as bonecas? Não tá aqui? Não. É com ela? Ela não expõe aqui, tá ela bom. Põe numa outra feira. Legal. Isso aqui que é? Uma agenda? Esses aqui é o tempo que eu fazia encadernação, a coluna me proibiu de continuar. Ah, isso aqui. Eu só faço muito raramente. Ah, sou então, bem comendo. Esse aqui é um livro de vinhos. Uhum. Ah, não, de cervejas, desculpa. Tá. Então você coloca todas as características de cada cerveja que tomou. É um menu de cerveja, né? É. Legal. E aí esse... ela é uma costura diferente, é um tecido. Isso aí gente... é o seu jeito de encadernar, isso que você está falando, né?
Essa é uma lombada aberta e uma encadernação tecida. Beleza. Tá bom, acho que está mostrado o seu aqui trabalho. Aqui também é. Isso é outra coisa. É outra costura e é um caderno de vinhos. Ah, esse fica no mesmo estilo daquele. Escondidinho, né, o lugar da costura. É. Mas é bonito esse, hein? Esses são os últimos que sobraram. É. Tem o de viagens. Que você tem os marcadores para marcar viagens diferentes. Início e fim de cada um. E o de moto. Moto? É. Que eu tenho um primo que é mecânico de moto. Então eu fiz com todos os controles que você tem que Tem que checar. É. Caramba. E todas as trocas de filtro de óleo, os passeios. Então, na hora que você vende a moto, você tem a história dela aqui. Dela. Que legal. Cecília, obrigado. Então. Obrigada a você. E você, quer mostrar o seu artesanato? Já, mais uma vez, né, Lúcia? Mais uma vez. Bom dia. Bom dia. Tá firme aqui na pracinha? Firme na pracinha. Gostou da mudança também, que nem todo mundo? Gostei, tá maravilhoso. É bom, né? Uhum. Gente, vamos mostrar as suas coisas então, pois já... Nós já mostramos, mas você tá com coisas diferentes, Tenho aqui os batimãos que é feito todo à mão, ó. Como é que chama isso, Lúcia? Batimão. O que, que é batimão? É pra você enxugar a mão? É, você põe esse perto do fogão lá. Ah, pra entendi, secar. Pra enxugar a mão, legal. Isso. Aí eu bordei com o muriqui. Aham, tá com o muriquizinho aqui. E lá em cima um patchwork com muriqui também. Bonito. Faço a pintura. Legal. E aqui eu tenho as necessaires. As necessairezinhas. Os chaveiros. O chaveiro, muriqui, a jacutinga e o passarinho. Jacutinga. Nossa, engraçado, né? É. Aqui é São Francisco Xavier. Parece São Paulo Futebol Clube, porque as cores de São Paulo acho que são, né? Preto. É parecido mesmo. Parecido, né? É verdade. Que legal. É. As carteirinhas. As carteirinhas, então vamos ter os porta-moeda. Esse daqui é aquelas carteirinhas que são sanfonadas que serve para pôr cartão, olha. Aham. Legal. Beleza. Qual que sai mais, Lúcia, aqui? Então, as carteirinhas saem bastante. Os panos de prato desses de barradinha se saem bastante também. É. E aí, às vezes varia, às vezes tem outra coisa. Tem beleza. Os tapetes de crochê aí. Ó. Ah, é verdade. Tem os tapetes de crochê aqui também. Tem esse daqui que é feito no tear de prego. Você faz o tear de prego, esses aqui. É. Maravilha. Esses daí eram usados como bacheiro antigamente. Ô, Lucia, você quer dar algum telefone seu ou não? É aquele antigo seu que você tem? É o antigo mesmo. É 012? Aqui, ah, tem aí? Vamos filmar, tem, vamos filmar. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo pôr aqui. Não, põe aí que eu filmo. Aí, ó. Tá lá. Eu filmo, dá. 996068766. Isso. Beleza. Se alguém quiser encomendar... Ateliê Lins. Mas se alguém quiser encomendar, beleza. Pode ligar. Obrigado, Lucia. Por nada. Só pode aparecer no vídeo, tudo bem? Posso. Da feirinha? Beleza. Posso. Não, já foi. Ah, já foi? Ah, posso aparecer. Bom dia, Pedro. Tudo bem? Vamos falar um pouquinho das suas mudas? Vamos. Pedro é um chegado da cidade aqui, você não é daqui, né? Não. Você cheguei veio de onde? Em 2015. Você veio de onde? São Paulo? Região de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto. Isso. Sempre trabalhando com mudas de planta ou não? É, na verdade, é uma coisa de família, mas comercialmente... Só aqui em São Francisco. Só aqui em São Francisco. Só aqui. E o que, que você tem para oferecer aqui para o turista que chega ou o freguês que chega aqui? Olha, o meu trabalho é com mudas nativas. Uhum. Né? Então, desde a semeadura até o plantio. Como é que você consegue as sementes dessas mudas nativas? Eu mesmo coleto. Você coleta? Eu coleto. Agora já tem aqui em São Francisco algumas pessoas trabalhando com coleta. Que... Exato. É. Tem um trabalho... com coleta de sementes nativas, mas as minhas eu mesmo coleto. E aí fornece para essas pessoas que tem que fazer compensação ambiental, é isso? Não? É uma das propostas. Ou para quem queira reflorestar por conta própria. Um pomar com frutas nativas, embelezar uma área com flores. Legal. Tá? Vamos falar dessas frutas nativas, porque a pessoa chega num lugar, ela quer plantar laranja, ela quer plantar maçã, ela quer plantar frutas exóticas.
E aí tem um baita de um trabalho, né? Sendo que as nativas já elas já estão adaptadas. São menos conhecidas, por incrível que pareça. E o que dá menos trabalho, né? Vamos falar. Bom, pitanga. Essa aí é uma das mais conhecidas, pitanga. Né? Pitanga. Tem a variedade da pitanga preta também, que é pouco conhecida. A preta. Mas essa é a pitanga vermelha. Essa é a vermelha. Tem uma pitanga, uma vez eu comi, que ela era enorme, ela era mais escura e era super doce. Essa tem, é a preta, tem. Será? Não. Tem pitangaçu, tem várias. Tem várias. As mirtáceas têm centenas de... variedades. De espécies, né? Uh-huh. Isso aqui é uma cabeludinha. Isso é cabeludinha, conhecida também. É uma planta, na verdade, de transição para o cerrado. Transição para o cerrado. Mas... Se adaptou bem muito aqui. Bem e produz muito bem aqui em São Francisco. Eu vejo até que em lugar meio de sombra ela dá, né? Ela vai bem em pleno sol ou meia sombra. Paineira. Tá. Bom, a gente não come a fruta, mas aproveita o fruto. Mas né? Ela atrai. Ela pra boa para fauna. Para fauna. Né? E antigamente da paina dela se. Utilizava para travesseiros, para preencher estofados. Uhum. Né? A pluma dela é bem leve. Essa uma aqui. Grumichama. Ah, grumichama. Cara, pouco se conhece, é uma fruta fantástica. Pois é, eu mesmo não saberia reconhecer uma grumichama, cara. Como é que é a fruta dela? Ela tem o design de uma cereja. Ah, tá? É. O único ponto negativo dela é que ela é altamente perecível. Então, após a colheita, menos de 2 dias para consumo in natura. Mas você pode usar para geleias, pode usar para uma série de fins. Né? Tá. E é uma árvore magnífica. Que tamanho que dá a árvore dela? 5, 6 metros? Pode. Não, pode chegar a mais. Mais. Sim, mas é uma árvore de crescimento lento. Lento. Então, pode ser usada num pomar tranquilamente, porque aceita poda e você consegue controlar o tamanho dela. Mas pode chegar a 10 metros de altura ou mais. Um árvore, né? Cambuci você tem, não? Hoje eu não tenho muda. Mas eu tenho você muda de cambuci, mas não trouxe. Não trouxe não hoje. Não trouxe. E cambuci é da região aqui, né? É da Mata Atlântica. É. Tá? Ele é uma das nativas da Mata Atlântica. Hoje, na verdade, eu trouxe algumas nativas por pedido de um cliente, porque eu tenho só trabalhado com outra grumichama. Porque o que sai mais não são as nativas. Não, na verdade, nativas é um trabalho de grande volume, né? Quando a pessoa pede uma quantidade grande para um projeto. Tá. Então, aqui eu trago ornamentais, que é o que agrada mais para o dia a dia. Aqui tem um jatobá. Que é uma árvore magnífica também. É, alguém pode achar que jatobá não dá fruta, mas eu adoro o fruto de jatobá. Parece um leitinho natural. Eu já acho uma fruta mais lúdica do que apetitosa. Esse aqui que parece... O que é isso, gente? Sapucaia. Pô, a sapucaia é aquela árvore enorme. Marmita de macaco. Tá. Ela dá uma florada vermelha bem atraente. E o fruto é uma cápsula amadeirada cheia de sementes. Sim. Tá. O fruto pode ser usado para artesanato e as sementes para alimentar a fauna. IP amarelo. Lindo. Opa. Isso parece uma goiaba. É uma goiaba. É uma goiaba. Só que isso já é uma variedade melhorada. É a goiaba Pedro Sato. É. Produz uns frutos... Maiores. Comerciais maiores. É. Né? Goiaba vermelha. Tem umas não nativas também, como pêssego, abacate. A última lá, o que era ali? É magnólia? Não, é um abacate. Aquilo é abacate. É um abacate, é um abacate margarida. Beleza, bom, aqui tem os ornamentais, né? Uma goiaba roxa. Mas isso aqui são só as folhas que são roxas? Não, o fruto é roxo. O quê? A polpa é roxa. Nossa, esse eu nunca vi. É. Tem goiaba amarela. Mas isso é variedade desenvolvida? São mutações mesmo espontâneas, que né? O homem só fixa. Tem, então, assim, tem goiaba amarela, tem goiaba amarela, tem goiaba roxa, tem goiaba vermelha e goiaba branca. Legal. As duas mais conhecidas, mas a roxa e a amarela também. Cara, nunca vi. Deixa eu filmar ela de pertinho. É toda roxa. Da flor. A casca, a polpa. Tudo. A flor também. A flor também. Tem uma. Como chama aquele araçá?
Um araçá meio roxo também, não tem? Araçá também tem vários, né? É. A gente tem o amarelo, tem o vermelho, tem o roxo. Tem um que a gente chama de araçá cagão, que é só para fauna. Que a gente não come. É amargo. É o amargo. Nome eu não sei por quê. É. Eu acho que eu imagino. Ele é meio amargo. Mas a fauna busca bastante esse araçá. Esse araçá. Tá. Beleza. Bom, tem essas bonitinhas aqui, ornamentais, que eu imagino que deva vender bastante, né? É, essas, a reprodução é por estaquia, as suculentas. Tem as suculentas, que o povo também ama suculentas. As suculentas dão menos trabalho para cuidar, não é isso? Pede uma atenção. É mesmo? É. Mas assim, uma vez que você colocou ela no lugar você que ela gosta... plantou com o substrato certo e o ambiente certo, aí a ela é de, é, cuidado menos, né? É de cuidado fácil. É. Mas o grande erro, muitas vezes, está no plantio e no local que se coloca essa planta. Legal, então, e aí você dá essas informações para quem comprar. Sim. Não vou te perguntar agora. Bom. Legal. Esse figo lindo, cara. É, eu faço alguns bonsais também. Eu ia te falar, tá com cara de bonsai, né? Então esse aqui é um figo que eu trabalhei ele para um bonsai. Uhum. É, vamos mostrar isso, ele fica bonito assim. Muito lindo. Já com fruto. Já com fruto, né, cara? Você como é que você faz para fragas nas suas plantas? Porque deve dar, né? Dá. Olha, eu busco sempre um controle ou biológico ou com plantas mesmo, né? A própria natureza acaba fornecendo para você os insumos que você precisa. Então, assim, eu uso... Tem algum que você usa mais correntemente, assim, mas... Mamona preta. Não, é a mamona mesmo? É a mamona, a folha dela, folha de mamão. Folha de mamão. Folha de tomateiro, de fumo? Não. Essas eu uso pouco. O que eu mais uso mesmo é folha de mamão e folha de mamona para controle de pulgões, de algumas outras externos, né? Lesma, você teve ataque já, não? Olha, lesma, retirada manual. É. Lesma, lagartas, eu busco lagarta também manual. Retirar manualmente. É. Entendeu? Então você é dos meus. É um dia a dia. A gente está no ambiente delas. Claro, elas e vão aparecer. Indicando talvez algum desequilíbrio até, né? Às vezes. Ah, ou não, é a presença natural, né? Desequilíbrio seria se aparecesse uma grande infestação. Mas uma ou outra é a passagem normal dela. Legal. Tá. Pedro, obrigado. Quer mostrar alguma coisa que eu não mostrei? Vou filmar melhor ali as plantas, né? Ô Pedro, você falou que faz grande quantidade, né, dessas nativas. Você quer dar algum telefone de contato ou algum Instagram, alguma coisa para o pessoal se comunicar com você? É, o Instagram é chiquitabacana.sfx. Chiquita com CH? Com CH. Com CH, beleza. O pessoal te encontra por lá, manda um direct. Sim. Se interessar. Sim. Beleza. Tá bom? Obrigado, Pedrão. Obrigado, Chico. Valeu. Abraço. Bom dia, Madá. Vou mostrar suas coisinhas. Madá é da onde? Sou do Bairro dos Martins, Santa Cruz. Bairro dos Martins, né? Nós já combinamos várias vezes de filmar alguma coisa, não foi? Foi. Nunca e deu certo. Nada, né? Pois é. Uma hora dá. Uhum. O que você trouxe? O que você tem aí para essa pessoa aqui? Hoje eu tenho paçoca de amendoim. Essa aqui que é a paçoca? É, paçoca de amendoim. Bonito. Tem até uma marca, né? Tem até um logotipo. Agora eu tenho marca. Essa geleia é de? É de frutas vermelhas, de abacaxi com pimenta. Peraí, qual que é de fruta vermelha? Essa. Ah, essa aqui. É, tá certo. Frutas vermelhas. E essa aqui é? Esse é um chutney de manga. Chutney de manga. Abacaxi com pimenta. Abacaxi com pimenta. Banana da sua roça? Isso. Legal. Cada dia você tem coisa diferente, pelo jeito, né? Você falou que hoje você tem isso. Você traz conforme tem a coisa, é isso? Isso, é conforme eu tenho. Legal. Essas coisas também são da minha horta, essas As verduras. Folhas são da horta sua, que já filmei. Uhum. Isso aqui, o que é? Uma torta? Isso é uma torta de carne moída. Torta de carne moída. E bolinho caipira. Ah, bolinho caipira. Isso. Legal.
Beleza. Ô, Mandá, você entrega as coisas para as pessoas aqui em São Francisco, se eles quiserem, ou só na feirinha? Entrego também. Entrega? Uhum. Quer dar seu contato ou não? Sim. Pode falar? É 12-997-29-2371. Beleza. Então tá bom, quem gostar das coisas a mandar, eu vou querer experimentar. Essas tem frutas... paçoca, tem João Deitado, hoje não tem. Eu vou querer levar isso aqui sem experimentar, de frutas vermelhas. Uhum. Não tá reservado não, né? Não, não. Então tá bom. Obrigado, Mandá. Obrigada, E aí, Alexandre, vou mostrar as suas peças? Vamos lá. Vamos lá? Alexandre, você é da onde? Eu sou de São José, mas eu tô aqui desde 91. 91. Bom, então você já é daqui, né? Então, praticamente, eu já sou daqui. Na verdade, eu mexo com obra. Você mexe com obra. É, mas tô tentando mudar um pouco essa profissão. Diversificar. Por assim, motivo de saúde também. Entendeu? Aí isso aí é um hobby que eu gosto muito de fazer. Legal. Né? Então eu tô já fazendo há alguns anos já. E tá indo, graças a Deus, vamos tá saindo. Vamos mostrar suas peças, então. Eu gosto muito desses banquinhos aqui, né? Então, esses banquinhos caipira, né? Você faz ele menorzinho Faço também, não? Faço ele mais menorzinho, baixinho. Vou trazer mais agora, mais opção. Se tivesse um pequenininho, eu queria. Baixinho, bem baixinho mesmo, no tempo antigo. Que a turma senta do lado do fogão de lenha, na taipa do fogão, né? Na verdade, eu fiz umas banquetas maiores, porque aqui também compraram também. Né? Mas é melhor para sentar, tem pequeno. Essa mesa aqui achei linda, cara. Então, essa aqui é uma mesa com vários tons de madeira, né? E é tudo madeira maciça. Isso é tudo madeira que você reaproveita. Tudo madeira reaproveitada. Do depósito, você vai lá no depósito buscar? Não, na verdade, assim, como eu mexo com obra, resto de obra. Sobra da obra. É, eu tenho uns tocaiadinhos, eu vou catando. Legal. E eu trabalho ela de acordo, né? Tá. Que a gente vai fazendo. Tá certo. Entendeu? Isso aqui é cabideiro, pendurador. Isso aqui é um cabideiro rústico. Você chama de cabideiro? Isso aqui é um cabideiro. Cabideiro. É um cabideiro rústico que eu fiz, ó. É. Entendeu? Tudo madeira de demolição. Você dá algum trato na madeira? Na verdade, os cabideiros é com cera. Tô sentindo um cheirinho. É cera de carnaúba. Gostoso isso aqui. Aí os outros estêm, bona, né? Nossa. Que é as coisas que é pra ficar no tempo, né? Aquilo ali é vaso, né? Porta-vaso. É uma floreirinha de jardim de parede. Elas são um conjunto de quatro, de três, tá. Entendeu? É um conjuntinho. Essas que vai ficar fora, você bota um vernizinho estêm. Isso aí é estêm. Isso aí é acabamento em estêm, né? Legal. Seladora. Esse aqui também, uns cabideiros também, é tudo madeira de demolição. Isso aqui Esse aqui é uma floreira também. É uma floreira de parede, né? Que para pôr uma orquídea e uma outra planta que cai, entendeu? Isso aqui é uma mesinha de centro. Né? Tudo material de demolição, peroba. Esse aqui é um aparadorzinho também. Você tem um telefone para pessoas comunicar? Não? Vamos filmar o número aí? Aqui, ó. E daí aparece. Isso, pode deixar aí. Ó. Aí a gente filma. Você faz sob encomenda, eu então? Eu faço também sob encomenda. Faço outras coisas também, maiores. Mesa maior, cadeira. Legal. Você demora muito para fazer, não? Pessoal, fala que marceneiro é complicado. Não, né? Então, é aquele negócio, foi o que eu falei. Eu tô mudando a minha profissão agora, sim. E atualmente ainda eu continuo mexendo com construção civil. Tá, então na hora de sobra você faz, né? As horas vagas que eu consigo fazer essas pecinhas aqui pra gente estar divulgando meu trabalho, né? E graças a Deus as turmas estão gostando, tá saindo bem. Tá saindo. Né? Espero que esse vídeo ajude a sair mais ainda. Em nome de Jesus, eu vou dizer assim. Fico agradecido, tá? Deixa eu sair por aqui. Dona Vera, vamos entrevistar você antes que acabe suas coisas. Não tem mais nada aqui? Não tem mais nada. Nada? Acabou? Não, acabou. Então você vai fazer o seguinte, Vera. Você vai me mandar as fotos das coisas que você tem? Pode deixar. Eu mando Mas eu sei que o seu produto tem um diferencial. Sim, são... O que, que é? Eles são sempre integrais, sem lactose, né?
Eu faço a linha sem glúten, sem lactose, faço a linha vegana, sempre com essa linha. E daí você tem doce e salgado? Tenho doce e salgado. Tá, e que pães, que é? Bolos, biscoitos, tortas, quibes, quiche. Quibe também? Quibe, quiche. Você tinha hoje isso aí? Não, hoje não. Ah. Esse eu tô fazendo só por encomenda, mas... Legal. Ô Vera, então, você entregaria aqui em São Francisco sim, e entrega? Sim, sim, pode encomendar, entrego. Fala o seu contato, então. O meu é 13 99 789 2897. Legal, se o pessoal quiser aqui. É por WhatsApp, eu entrego, eu combino. Eu tenho bastante clientes. Legal. Né? E às vezes as pessoas têm mais restrições ainda. Tá, aí você... ela não pode ir com açúcar, aí por encomenda você faz eu sem faço. Açúcar. É, sem lactose, sem glúten e veganos. Legal. Também. Aquele biscoitinho que eu ganhei do Edson. O que, que é? Tá aí... Ele é um biscoito. Ah, esse aqui? Esse é tradicional. Esse é o... É tradicional. Ele chama-se biscoito da vocota. É uma receita que está dentro da família. Esse tem tudo? Tem tudo. Esse é tradicional, né? Tá. É farinha branca, é açúcar, a é manteiga. Manteiga. Só o leite que eu não ponho, eu ponho leite vegetal. Vegetal. Isso, eu também faço os leites vegetais, uh-huh. Faço iogurte com leites vegetais. Nossa, quanta coisa. Né? E agora eu quero partir para os brotos e sementes germinadas e brotos. Beleza. Certo. Vera, obrigado. Desculpa ter vindo só aqui não, no fim, né, mas acho que você encerrou com chave de ouro. Tá ótimo, eu obrigado, agradeço. Viu?